Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Eu vou te mostrar uma mansão suspensa hoje, aqui em Porto Alegre, no bairro Três Figueiras, um dos bairros mais tradicionais da cidade. E antes de nós começar aqui a te mostrar esse imóvel incrível, eu comecei nesse hall de entrada só para te falar que o elevador dá diretamente na porta do seu apartamento. Então aqui é codificado, tem uma senha aqui que você sai diretamente na porta do seu apartamento. E por falar em codificado, nós temos uma fechadura da Samsung por senha e digital aqui, tá bom, gente? O apartamento tem 295 metros quadrados, são 4 dormitórios, 3 suítes, sendo 2 suítes master. E agora deixa eu dizer para você, seja muito bem-vindo ao seu apartamento em Porto Alegre, no bairro Três Figueiras. Deixa eu falar para você um pouquinho desse bairro tradicional. O bairro Três Figueiras fica localizado na zona norte de Porto Alegre. Nós temos aqui um dos bairros mais arborizados e mais lindos de Porto Alegre. O bairro Três Figueiras tem esse nome porque antigamente existia, ao lado do Colégio Anchieta, um mercado chamado Três Figueiras. Outra coisa legal do bairro Três Figueiras, que em 2018 foi eleito e premiado com um dos bairros mais seguros da capital gaúcha. E hoje não é diferente, é um dos bairros mais seguros ainda. E detalhe, nós somos vizinhos do Colégio Anchieta, um colégio tradicional que investe muito em tecnologia. O Colégio Farroupilha, que é um dos mais famosos aqui de Porto Alegre, fica nesse bairro. Temos a Faculdade da Unicinos, o Hospital Mãe de Deus da Prediapé é aqui do lado. E eu acho que o melhor de tudo eu vou falar agora. Nós estamos a 6 minutos de carro do Shopping Iguatemi e do Bourbon Country ali, gente. Então, localização mais que nobre. O bairro, ele é predominantemente residencial. Muitas residências de alto padrão se encontram nesse bairro. Então, é um dos melhores bairros para você morar. Ele tem escola, tem hospital, tem shopping. Ele está próximo à saída de Porto Alegre para o litoral ou para a serra e também em direção ao centro da cidade. Então, agora explicado sobre o bairro, vamos mostrar para você um dos melhores apartamentos à venda no condomínio Unique Place, tá, gente? É um condomínio que ele tem alguns anos, mas é o melhor condomínio com a melhor e mais equipada infraestrutura de Porto Alegre. Olha só, nós temos aqui 8 mil metros de área de lazer, tem caminhada no meio do bosque, nós temos quiosque no meio do bosque, piscina, sala de manicure aqui embaixo, tá? A gente serve manicure para você aqui. Nós temos também quadras poliesportivas de tênis, futebol, nós temos piscina, nós temos 4 salões de festas. É a maior infraestrutura de Porto Alegre. Eu não conheci nenhum outro condomínio, posso estar errado, mas é a maior infraestrutura. Se você quer morar praticamente num clube, numa melhor localização de Porto Alegre, num condomínio sensacional, então esse é o seu lugar e esse é o seu apartamento. Então vem comigo, nós acabamos de entrar no hall de entrada ali. Aqui a gente tem uma sala, vamos chamar de sala gourmet. Como assim gourmet, Diego? Porque a gente tem aqui, meu caro, a churrasqueira prontinha para você aqui, ó, sala gourmet. Churrasqueira aqui, ela é elétrica, você gira os espetos aqui. E aqui do lado a gente já tem, nesse armário aqui, deixa eu abrir para você ver aqui, a gente já tem aqui a parte da pia. Olha só, pia, cristaleira. Então vamos chamar essa sala de sala gourmet. Nós temos aqui 4 salas, 4 ambientes, 295 metros de apartamento, 4 vagas na garagem. Olha que vista linda para o verde, gente. Ó. Esse bairro é sensacional. Só condomínio de altíssimo luxo. E esse que você está vendo, esse apartamento, ele está com excelente preço, tem condição de pagamento facilitado, estuda a receber imóvel. Não perde esse imóvel aqui, tá, gente? Olha só, então aqui tem uma mesa de 6, 8, 10 lugares aqui na frente para ter a sua churrasqueira. Aqui tem uma sala, sala número 2, vamos chamar sala de leitura, porque aqui tem um quadro lindo, maravilhoso, vamos dizer que é sala de leitura, né? Sala, então, educacional, vamos dizer assim, né?
rebaixamento em gesso, sanca com LED, nós temos croicas aqui no gesso, um lustre maravilhoso em cima da sua mesa aqui. Nós temos ar-condicionado por calha, tá, gente? Central aqui, tá? Que você pode direcionar tanto para um lado para o outro. Normalmente, os apartamentos aqui têm em torno de 150, 140 metros privativos. Esse tem 295 só área de vassoura. Por que que ele tem mais? Porque são a junção de dois apartamentos. Desde o começo foi feita uma planta especial para esse imóvel. Então esse imóvel é especial. Já foi feita uma festa aqui, segundo o proprietário, com mais de 100 pessoas. E você vai ver que tem capacidade, tem espaço e tem lugar. Nós temos duas suítes master. Então eu vou te mostrar esse lado primeiro e depois nós vamos para o melhor lado, que é o lado de lá. Então vem comigo ver o seu apartamento dos sonhos. Já deixa o seu like, se inscreva no canal e vamos lá conhecer. Então, nós vimos essas duas salas, sala de jantar, churrasqueira, a pia, sala de leitura, vamos chamar assim. Agora vamos acessar aqui a cozinha desse imóvel. Olha só, gente, é uma cozinha bem espaçosa. Ela tem, então, essa mesa aqui para você desfrutar de um café da manhã. Temos armários aqui, temos esse balcão aqui todo de granito. Bebedor de água aqui, filtro já está aqui. Nós temos janelas liberadas. Ali é o hospital, tá, gente? Mãe de Deus. O colégio Anchieta, você consegue ver o muro dele ali do pátio, ali embaixo. Tá? Então é super localizado aqui o nosso empreendimento, tá? Aqui tem uma porta, gente. Aqui também serve de entrada diretamente, então, para o elevador. E atrás de mim aqui, deixa eu mostrar para você, nós temos um refrigerador e mais um freezer ali. Fogão embutido aqui no granito, exaustor tá ali, revestimento em pastilhas aqui. E aqui no canto nós temos mais um detalhe, tá? Mais armários aqui, micro, temos mais armários fechados, espaço para você colocar garrafas, como tem garrafa de água mineral ali. E aqui no cantinho vamos acessar então a área de serviço. Máquina lave e seca e máquina de secar aqui também. O junker da água quente, de passagem, uma pia e mais armários. Deixa eu ver se essa vista daqui não dá para ver mais. O empreendimento aqui, gente, é sensacional. Um dos mais, vamos dizer assim, um dos mais equipados na infraestrutura de lazer. Sabe, aqui você vende qualidade de vida. Eu não estou te vendendo um imóvel, estou te vendendo uma qualidade de vida. Você, meu amigo jogador de futebol, você empresário, você artista que está passeando aqui pelo Rio Grande do Sul, dá uma olhada com carinho nesse imóvel, que ele pode ser seu. Deixa eu te contar algo, você pode estar comprando esse imóvel em até 360 meses diretamente sob aprovação de crédito. Entre em contato comigo que eu vou te explicar tudinho. Já pensou se comprar um apartamento desse aqui com uma parcelinha bem pequenininha? Tem como. Vem comigo, entre em contato que eu vou te explicar detalhe por detalhe, tá bom? Vamos continuar nosso tour aqui então. Olha, gente, aqui então o ar-condicionado, ó, central. Aqui a gente já vai acessar um lavabo. Olha que lavabo lindo. Papel de parede, espelho aqui por tudo que é lado. Ó, papel de parede lindo aqui também. Aqui nós temos uma cuba diretamente porcelana, diretamente no mármore. Esse é o seu lavabo. Agora aqui vamos acessar a parte privativa. À minha direita, um banheiro social, todo prontinho, com box de vidro, com mármore aqui, tá, gente? Ó, chuveiro a gás, com ducha higiênica também. Aqui tem um detalhe, tá, gente? Esse dormitório, que eu vou te mostrar, ele tem um closet aqui. Olha, olha que dormitório lindo, gente, ó. Então tem uma cama aqui de criança, com detalhe de escadinha. Aquela escada, ela vem pra frente, a criança sobe. Tem espaço para botar mais colchão aqui. Tem toda essa bancada aqui, gente, ó. Pode colocar computador para eles. Temos mais nichos lá em cima. Temos detalhes de saída aqui de ar condicionado aqui também central. E aqui atrás de mim, nós temos um closet aqui. Que esse closet, ele faz parte do segundo dormitório. Então, se você quiser, deixa eu comentar para você. Você pode abrir uma porta aqui do lado e fazer 5 dormitórios aqui, ou uma mega suíte, tudo isso daqui. O piso aqui, ele é um laminado, tá, gente? Estilo clique. Olha só, então aqui tem um closet aqui e janela para rua. Olha só que espaço lindo, maravilhoso. Onde você olha, você vê o verde, a natureza. Porto Alegre tem isso, né? É uma das capitais mais arborizadas. E esse bairro é um dos bairros mais arborizados de Porto Alegre.
Aqui nesse espelho sai na parede lá do corredor, aonde você pode estar fazendo então uma porta, pode desmanchar esse closet aqui e fazer então mais dois dormitórios, esse e mais outro. Aqui assim, ó, mais ou menos aqui assim, fica um dormitório e da câmera para trás, segundo, se você assim o quiser. E agora eu vou te mostrar umas da suíte master, não é a principal, temos duas suíte master, tá? O apartamento vai ser entregue mobiliado, vai sair, que nem esses quadros, são obra de arte, tá gente? Que foi pago um valor expressivo. Vai sair, tá? Nada que talvez não possa ser negociado, mas a princípio vai sair. Aqui então o banheiro da primeira suíte master, uma banheira de hidromassagem. Nós temos aqui as cubas de mármore, porcelana, espelho, LED aqui, armários aqui do lado, ducha higiênica e chuveiro a gás já para você, tá bom? O apartamento, ele, como eu disse, não é um apartamento novo, mas ele é um apartamento com muito potencial. Aqui uma cama casal, nós temos aqui, vamos dizer assim, quarto bar, home office, uma mesa para você colocar o seu notebook, sentar aqui, ó, e ficar trabalhando, curtindo o verde e a natureza. Essa é a vista que você vai ter, gente, ó. Olha que bacana. À minha esquerda aqui, armários aqui, tá, gente? Mais armários aqui, televisor. Atrás de mim nós temos aqui mais uma estante para livros ou nicho para você colocar o que quiser. Mais uns nichos aqui, chave hotel, liga e desliga aqui na cabeceira da cama. E aqui um closet também, tá gente? Ó, prontinho para você, você pode estar fechando ele. Fica tudo espelhado aqui, fica maravilhoso isso aqui. Todos esses móveis são sob medida, tudo isso aí vai ficar, tá bom gente? Então nós vimos a primeira parte do seu apartamento. Agora quero que você diga para mim qual cidade você está vendo esse imóvel. Se é aqui de Porto Alegre, se é de alguma capital aí do nosso querido e amado Brasil, aonde você está vendo? Diga a cidade para ver onde esse vídeo está chegando, tá bom? Eu creio que o comprador talvez more aqui em Porto Alegre, mas pode ser que more em São Paulo, no Rio de Janeiro, quem sabe não é você. Então vamos acessar a segunda parte do seu imóvel. Deixa eu só dar um ênfase aqui. Esse aqui é o hall de entrada, ó. Onde você entra, entrada triunfante do seu apartamento. Espelho aqui, um detalhe de bold. Nós temos aqui um aparador, decorações, uma plantinha. E nós temos esse detalhe aqui, é colunas, deixa eu ver. Colunas, ó, que tijolo mesmo, né? Tijolo ou concreto, que quebra assim aquele ambiente assim, né? Do seu living aqui, ó. Olha só, então nós temos essa sala que eu vou chamar sala gourmet e sala leitura, né? Tem churrasqueira aqui, então maravilhoso isso aqui, piso porcelanato, esse aqui ele deve ser 80 por 80, ele é polido, junta de 1,5 mm. E agora eu quero acessar uma das áreas mais top do imóvel, que é essa sala de TV aqui. Olha o tamanho dessa sala de TV. Olha que linda. Olha atrás, gente. Olha esses vidros. Vê se não é um quadro verde. Vou parar a imagem aqui, olha só. Vê se não parece uma foto, uma capa de revista Vogue, né? Gente, que sensação essas janelonas grandonas aqui abertas. Sensação maravilhosa. Um ventinho muito bom tá entrando aqui. Aqui nós temos, então, a sala de TV, tá, gente? A sala de TV. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pessoas acomodadas só nessa sala aqui. Lareira a lenha, atrás da lareira é a sua churrasqueira, lembra? Lareira, churrasqueira ali atrás. E aqui, à minha direita, nós acessamos um bar, tá, gente? Uma quase que adega, assim, vamos dizer, né? Essas coisas, o proprietário não faz questão de deixar. Inclusive, ele cancela a venda e não deixa as bebidas. Exatamente, tá? Não, ele tá, ele ganhou uns presentes e vinho, ele gosta de vinho, coleciona, então não vai ficar no imóvel, tá? Aqui nós temos, além do ar-condicionado central, nós temos mais um cassete central, gente. Ó, então aqui fica muito geladinho, muito climatizado aqui o seu imóvel, tá? Ele tem uma posição estratégica esse imóvel. Ele pega praticamente três posições solar. Ele pega o oeste, o norte e o sul. Então você tem um apartamento bem iluminado, bem ensolarado também. Como não podia faltar no imóvel desse aqui, é um home office para você trabalhar, um home office para você ganhar dinheiro em casa.
não é só desfrutar do lazer, que é o melhor de todos, também você pode trabalhar em casa. Então aqui a gente tem o home office, gente, ó. Olha só, então ele é bem equipado, grande, com armários já aqui. Esses quadros, gente, são tudo telas feitas por artista, então o proprietário vai levar, tá? Quando você vier fazer a visita, a gente pode até tentar negociar o que você quiser. Então tem essa parte aqui, então, armários aqui, gavetas, espaço para livro. Aqui a gente, olha, tá, gente, ó, tá vendo essa mata aqui, esse bosque que existe ali na frente? Então, você pode fazer caminhada no meio do bosque. E se você cansar, você faz um churrasco no meio do bosque, no meio da caminhada. Tem quiosque com churrasqueira ali. Gostou, né? O gaúcho quando cansa faz churrasco. Ai, ai. O que que você faz quando tá cansado aí? Conta pra mim. Você faz churrasco na laje? Você faz churrasco de bife? Aqui o gaúcho se apavora, porque os paulistas fazem churrasco de bife, os carioca também. Aqui, meu caro, é um espeto de carne com 5, 6 quilos de uma vez só. É bruto o negócio aqui. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você já veio no Rio Grande do Sul e já comeu um churrasco? Então eu vou te convidar. Quando você vier, me chama que eu vou fazer um churrasco para você. Quem sabe não pode ser no seu apartamento novo. Comenta para mim se você já comeu carne gaúcha. A carne tem gosto, é diferente aqui do Sul. É bem diferente. Então, continuando o nosso tour. Aqui a gente acessa uma quarta sala, um quarto ambiente, vamos chamar de sala de cinema. Por quê? Porque nós temos duas poltronas aqui de cinema, aquelas que você senta, estica o pé, coloca o filme e dorme em 5 minutos. Ai, ai, gente. Cabe um telão aqui maravilhoso aqui, gente, ó, de 80, 70 polegadas aqui, maravilhoso. Tem até as caixinhas já do home theater aqui também. E tem um espaço maravilhoso. Gente, esse apartamento tem muito, muito aqui se pode se agregar. Você pode dar o seu toque aqui, hein? Você pode dar a sua decoração. Aliás, se você quer repaginar, redecorar, quer deixar esse imóvel à sua cara, entre em contato com a gente. Eu tenho contato de clientes nossos que são arquitetos renomados e vão fazer esse trabalho para você com muito amor e carinho, tá bom? Deixa eu te mostrar um pouco da vista dessa janela. Janela é uma janela que é um pouco menor. Olha só essa vista aqui, gente. Bairro Três Figueiras, Porto Alegre. Olha o barulhinho da água aqui. Olha que sensacional. Nós temos portão e porteiro eletrônico. Nós temos dois níveis de segurança, né? Esqueci o nome dessa opção. Quando fala dois níveis, né? Entra na primeira, cancela, fecha e abre a outra. Então, a segurança aqui é sensacional. Sem falar que o bairro já foi premiado com um dos bairros mais seguros de Porto Alegre. Tá bom, gente? Então, aqui então é a sala de cinema. Olha só, mais uma vez, espaço magnífico tem aqui. Olha só, tem até uma acho que é uma Venaxis aqui. Não, é uma Consul, para você deixar suas bebidas geladinhas ali também. Aqui atrás dessa porta está a suíte principal, a suíte master. Eu quero te mostrar ela, você vai se apaixonar. Mas primeiro vem comigo, nós temos mais um ambiente para te mostrar aqui. Vamos chamar esse aqui de dormitório de visitante. Olha só, então aqui a gente tem então guarda-roupa sob medida. Só encostar aqui para não bater. Guarda-roupa sob medida, nós temos uma cama solteiro, cabeceira em MDF, nós temos aqui uma janela pro vácuo aqui do corredor do edifício. Nós acessamos aqui mais armários aqui, nichos aqui, armários aqui também. E no final aqui tem um banheirinho, gente, ó. Olha só, então essa aqui faz parte da quarta suíte, um banheiro pequeno, tá? Esse aqui pode também servir como dependência de empregado ou dormitório de serviço, né? Ou pode ser o seu quarto de jogar. Como assim, Diego? Joga tudo, toda bagunça aqui. Ai, ai, gente, estamos brincando, né? Tem que ser feliz, né, gente? Onde há alegria, há Deus. Onde tem tristeza, que Deus te dê alegria. Olha só, então, olha que living maravilhoso. Rebaixamento em gesso. Tem essas luminárias, de noite aqui deve ser só uma luzinha, assim, deve ficar maravilhoso isso aqui. 295 metros de apartamento, é uma casa, é uma mansão suspensa. As aberturas são de alumínio, tá, gente, amortizado.
E agora sim, vamos entrar na sua suíte principal. Olha só, então seja bem-vindo à sua suíte master. Eu vou mostrar para você, só fechar a porta aqui para o vento não bater. Eu vou mostrar para você algo extraordinário. Olha o tamanho desse closet aqui, gente. Originalmente, bem provável que ele seja um dormitório, tá? Aí foi feito esse closet aqui maravilhoso. Eu não vou mostrar muitas coisas pessoais aqui, mas eu vou te mostrar a vista. Olha só, então dá para você abrir tudo aqui, né, gente? E se produzir e mesmo assim ninguém te vê. Porque essa torre é a torre principal, ela é de frente para a rua. Você tem então uma vista panorâmica aqui do alto, tá? O apartamento ele está no 8º andar. São duas unidades unificadas, mais uma vez. Temos 4 vagas na garagem e o condomínio tem uma infraestrutura sensacional. Então tem muito espaço aqui, tá, gente, para botar sapatos se você quiser, armários lá em cima, embaixo. Não vou estar mostrando muito aqui porque tem muitas coisas pessoais. E aqui a sua sala de banho, tá? O banheiro aqui conta com uma banheira de hidromassagem, com uma árvore de revestimento, um chuveiro, que é uma ducha, né? Uma ducha higiênica, o box e o chuveiro, do chuveiro está aqui do lado, gente, ó. É a gás também. Aqui à minha esquerda, tá? Nós temos a pia toda de mármore, com porcelana, armários. É um pouco parecido com a outra suíte lá também. E atrás de mim nós temos também, que vai ficar aqui, um detalhe que é um secador de toalha também, tá? Não vou mostrar muito ali, vai que aparece as cuecas do nosso amigo aqui, vai ficar mal na foto, né? Olha só, então, seja bem-vindo à sua suíte, mais uma vez, o seu dormitório aqui em Porto Alegre, bairro Três Figueiras. Uma cama king size, cabeceira estofada aqui, gente, ó. Olha só. Vista pro verde, olha só, baseado em fatos reais, você tá deitado aqui, tá? Olhando esse verde aqui, ó. Olha que sensacional. Verde, o céu e o azul. E um prédio bonito, é um prédio muito bonito lá no final. Já com televisor instalado aqui também, nós temos nesse dormitório uma lareira ecológica a álcool, tá, gente? Revestido com marrom imperador, esse granito aqui maravilhoso. Um quarto muito bem arejado. Tem saída aqui de calha do ar-condicionado central. E um detalhe impressionante que esse quarto tem um espelhão de fora a fora, gente, ó. De lá até aqui, ó. Olha só que sensacional. Um mega espelhão. Então você acorda, já olha pro seu rosto de manhã e assim, ó, meu Deus do céu, tem que pentear o cabelo. Então vem comigo, eu quero finalizar esse vídeo no living desse apartamento que é sensacional. Gente, mais uma vez, se você gostou desse imóvel, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like. Não se esqueça, tá, gente? Isso faz parte de uma pesquisa que a gente está fazendo. Aonde você está vendo, qual cidade, aonde está chegando esse imóvel aí, tá? Para a gente saber o alcance dele. Comenta aqui embaixo para a gente. Eu quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui, tá bom? E você, meu querido amigo comprador, entre em contato, terei o maior prazer de te apresentar detalhe por detalhe. Quem sabe a gente não faz um churrasco nesse apartamento, hein? Você faz um test drive nele. Vou te mostrar detalhe por detalhe, vou te mostrar a infraestrutura do prédio pessoalmente também. A gente pode marcar, inclusive a gente pode marcar de se encontrar no Iguatemi, que fica 5 minutinhos daqui. Tá bom, gente? Esse é o vídeo que eu queria mostrar para vocês hoje, então Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, te dê sabedoria, saúde, você ganhe muito dinheiro, que você enriqueça, fique milionário. E não esqueça de comprar um imóvel comigo, tá bom? Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues, te aguardo do outro lado aqui, você, cliente interessado. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.